Olá, boa noite. O governo vai continuar dialogando com o Congresso Nacional para a aprovação das medidas que garantam o equilíbrio fiscal e a retomada do crescimento. Na reunião com a equipe de coordenação política do governo, a presidenta Dilma Rousseff afirmou que a prioridade é aprovar os projetos que tramitam no Congresso Nacional e que criam as bases para a retomada do crescimento da economia. Segundo o ministro-chefe da Secretaria de Comunicação Social, o governo investe no diálogo com os parlamentares. Nesse momento é fundamental que o Congresso Nacional coloque em primeiro plano os interesses do país para que a gente aprove as medidas que garantam a estabilidade fiscal ao nosso país e, consequentemente, nós possamos criar as condições de retomada do crescimento econômico, da geração de empregos, da geração de oportunidades para todas as brasileiras e brasileiros. Entre os projetos prioritários para o governo federal está o que prevê a repatriação de dinheiro enviado ao exterior por brasileiros e não declarado à Receita Federal. O governo também quer que seja votada a prorrogação até 2023 da desvinculação de receitas da União, a DRU. O instrumento permite ao governo federal usar livremente 20% de todos os tributos federais vinculados a fundos ou despesas. Outro projeto prioritário é a criação da CPMF, que vai garantir recursos para a Previdência e será temporária. O governo gostaria muito que essa medida fosse aprovada ainda esse ano, criando as condições para o equilíbrio fiscal. Repito, a CPMF ela hoje é fundamental para que o Brasil gere estabilidade fiscal e, consequentemente, retome o crescimento econômico.